E aí pessoal, boa noite. Vou gravar um vídeo aqui de última hora para vocês. Eu tô ao vivo com o pessoal aqui no Telegram e a gente está acompanhando aqui uma moeda para fazer uma entrada nela com aí uma estratégia, né, com uma técnica que eu comecei a utilizar, que eu faço análise do bot que está atuando na moeda, para a gente saber a hora certa de comprar. E aí a gente analisou, né, que essa moeda aqui tinha um bot atuando nela e que a moeda estava caindo, caindo, o pessoal querendo comprar aqui em cima. Falou assim: ah, vai ter um pullback aqui. Eu falei: não vai, não vai voltar indo, o bot não vai parar. E que isso foi que aconteceu, né? O bot veio aqui despencando, caindo muito. E já tinha gente querendo comprar desde lá de trás. E já tinha gente querendo comprar aqui no 1800, 1700 ainda não. Eu falei: espera, espera, que ainda não tá na hora. A gente tem que realmente ver quando o bot parou. E eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, né, para o vídeo não ficar muito longo. E eu já volto em alguns segundos. Então, voltando aqui ao vídeo. Normalmente a gente espera entre 80, 80 e poucos por cento, né, a queda para a gente poder fazer essa entrada. Só que no caso dessa moeda, o bot parou antes, o bot parou com 70%. Né, a gente calcula aqui a altura do topo e calcula 80% disso. Nesse caso aqui eu calculei 70%, que foi que o bot já tinha parado, né? 70% de 5.284. 5.274 seria 1.580, ou 70%, né? Porque cada bot tem aí uma configuração. Então o desenvolvedor pode colocar em várias configurações. E parece que nesse caso parou com 70%, que foi quando eu entrei. Eu entrei. Cadê? Eu entrei aqui. Aqui, ó, em 1641, que foi bem, bem aqui no fundo mesmo. Agora a gente tem que esperar a moeda para ver se a força compradora dela, né, vai ser suficiente para fazer ela voltar pelo menos aqui na região dos 3.000, 3.000 e pouco, porque a gente acompanhando aqui, ó, a gente vê que ela tem bastante gente nela, ó, 336 pessoas. E aí, normalmente, quando ela tem bastante gente assim, ela costuma ter força, né? Para fazer esse tipo aí de estratégia para essa compra, eu indico que a moeda tenha pelo menos 170, 180 pessoas. Porque aí, dependendo de quantas pessoas ela tiver, vai ser o tamanho desse retorno dela aqui, tá? Então, vou dar mais um pause e vamos acompanhar. Então dá para ver que a moeda ela ainda está subindo, o bot ainda não religou, né? Teve bastante compra, só que a moeda não está subindo como a gente esperava que ela fosse subir, né? Apesar de ter subido aqui um pouquinho, né? Se eu fosse vender agora, eu coloquei 0,1, né? Já descontando a taxa, teria 15% de lucro, mas um valor muito baixo. E por que que ela não está subindo tanto assim mesmo com tanta compra? Porque grande parte do valor das compras, das vendas, ele vai para LP, né? Vai para liquidez dessa moeda. Vou dar um exemplo aqui da Carbon Tax, que ela tem o mesmo market cap, ó, 47 mil, e ela só tem 5 mil de liquidez. Essa daqui tem 25 mil. Então as duas tendo o mesmo market cap. Essa daqui está com a liquidez muito mais alta, né? Então as compras não fazem uma diferença assim tão grande nessa moeda. Então fica aí, né, a dica. Essa estratégia funciona melhor em moedas, por exemplo, como a Carbon Tax, que compras de valor muito mais baixo faz a diferença muito maior. Por exemplo, uma compra aqui de R$ 583
Jogou o valor de 1170 para 1335. No caso da nossa aqui, ó, inclusive o bot ativou de novo. Acho que está na hora de vender. E aí, pessoal, voltando aqui ao vídeo, né? Eu parei para alguns minutos, mas para vocês foram só 2 segundos, né? O que aconteceu? A gente fez a entrada, né? Fizemos a entrada aqui no fundo, nos 1600, e a moeda foi chegando aqui e a moeda não subiu. A moeda teve muita, muita compra e a moeda não subiu. Por quê? Olha só, por que que a moeda ela não subiu? Ficou aí um aprendizado, uma coisa que eu não sabia. Não sei se vocês sabem, eu sou novo, né, nesse mercado também, não faz nem um mês que eu tô aprendendo tudo isso, eu tô aprendendo sozinho, né? Então é complicado. E eu vou comparar aqui com a Carbon Tax, o que que tá acontecendo, tá? Daqui a gente vê, entrou um monte de compra, ó. Mas ela não tava subindo. Por quê? Ela tem 42 de market cap agora, né? 42 mil. A Carbon Tax agora está com 92 mil. Só que olha o tanto que ela já estourou. Aqui embaixo já estava em 1.300, aqui já está em 20 mil. Então é um aumento aí de uns 1.700%, eu acho, né? Por que que ela subiu tanto? Vamos analisar aqui, ó, a liquidez dela, tá? A liquidez da Carbon Tax, agora que ela está muito estourada, está em 7 mil. A da Elon Betrayal, que está no chão, né, que ela não andou nada, já é de 22 mil. Ao meu ver, o que que é isso? Quanto menor a liquidez, é mais fácil da moeda crescer, né? Claro, juntamente com o market cap. Dá para ver aqui que o market cap aqui ele tá em umas 12, 13 vezes maior do que a liquidez, né? Nesse caso aqui tá só 2 vezes. O market cap está só 2 vezes maior do que a liquidez. Então essa liquidez está muito alta. Quer dizer que teria que entrar muita, muita compra mesmo para ela subir. Então é a moeda desta aqui que está nos 1.600. Para ela conseguir subir umas 15 vezes, né? Por exemplo, para ficar igual essa Carbon Tax, ia ter que chegar a entrar R$ 1 milhão aqui, né? E não parece que vai ser o caso. Então fica aí, né, o ensinamento dessa tática aí ao vivo, que deu feio, que não deu bom. Mas a maioria do pessoal entrou, né? Entrou aqui e saiu aqui em cima, quando eles perceberam que o bot foi reativado, que o pessoal já tá de olho, o pessoal já sabe disso. Então acho que ninguém perdeu dinheiro. Eu mesmo entrei com 60 dólares e saí com 63. Então não foi de tão ruim. E eu vou soltar esse vídeo agora, né? Claro que essa estratégia que a gente está utilizando lá no grupo tem muita gente usando, tá dando muito certo para muita gente. E o próximo vídeo que eu vou fazer, eu vou gravar um vídeo, né? Vai ficar aí o ensinamento e eu vou buscar uma moeda que esteja com a liquidez baixa. E aí eu vou postar o resultado aqui para vocês quando eu gravar isso. Valeu, pessoal. Um abraço para todo mundo.